Bayağı gram çamuru var. Daha geri mi verelim? Tutturdu o ses. Daha böyle, daha böyle. Daha şimdi daha kıvır. Проверь, ручей кого я сам. О! Igual está pasando, ¿eh? De 61, está pasando igual. La boca a tu camión, ya que no quisiste que yo venga a tirarlo. Este pasa, ese loco. No, papá. Tiene que empujar. Ahí, no, ahí va a morir, mira. No, majá, cambio bajo, papá. Ah, ¿se murió ya? ¿Quién se hablamos hoy? Voy a poner tercera y va a morir. No le esperó la máquina. Viene, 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 viene. Acá, este no. El Astro es más guapo. Y cargó menos en el taxi. Qué puto está, mira el Astro. Es más fierro. Ahí quedé yo, ahí. Ahí ya te quedé. Ay, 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 ay. Se ven, ahí quedó. Tá o freio, o ônibus corre pra cá, quer ver? Vai direito e entrar. Solta o... Ó, tá vendo? Ó, tô pra você, ó. Aí, ó. Aí, ó. Yeah!
Oscar. Olha aí, rapaziada, como é a vida de madeireiro aí, ó. Eu acho que a vida de madeireiro é fácil, né? Botão de ré ali pra puxar o parceiro. Tá vendo mais uma turma boa, ó. Por esse outro ramal. Alright. Everybody. Máš tam veľkú rýchlosť. A skús dozadu. Poď. Thank you.
Are you nuts? Bateu na caminhonete. Aleluia, eu tô com o seu óbito de transtorno. Bem ali que sai, joga. Ó. Ali ele quer jogar. Ah, e o peso ajuda ele ali, ó. Não deixa ele balançar. Mas ali já vai, ó. De lá já vai. Bora aí, ó. Ah, pulou. Meu Deus, segura esse cara. Aí, garoto. We'll be right back.
滑，就说不是刘德华我的钱呢，这个路压的稀巴烂都上不来，你看那个人情，比刘德华滑，这个就刘德边我的钱，那就也。Yeah.
Você vai cair a ponte, hein? Talvez. Sai da ponte! Sai daí! Sai daí! Sai da ponte! Sai da ponte! Para a ponte! Sai da ponte! Para o trânsito aí! Para o trânsito! Siga o armada.
da marca! Pra sair da frente, manda acelerar. Não, vai acelerar, devagarzinho.